sentimento, amor. Mas a certeza é você. Criptografaram-se as mensagens e o código-chave é você. Eu vim aqui pra te pedir perdão dos erros que eu cometi. Quero falar para o teu coração verdades que eu omiti. Clemência, clemência, só tu és o meu amor. Clemência, clemência, me perdoa por favor. Ininterruptamente cai a culpa em mim. Um dia que vamos. Sabes o que quero? Não bate se não estás a desconfiar. A boia que te espero, me acalma se não vou bombardear. Estás a duvidar, resposta está no meu olhar. Estás a duvidar. Ai, esse teu jeito, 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 me deixa sem jeito. Estou a sentir a maybe I must reduce the zoom. Yeah, let me reduce the zoom. Se me levarem a minha viola.